gente, boa noite. Boa noite. Sejam todos muito bem-vindos ao É o Amor. Depois de alguns programas, já deu pra perceber que o amor não tem mesmo uma fórmula, mas tem química. E quando bate de verdade, coloca todas as teorias em xeque. Mas por aqui a gente não desiste. Toda terça a gente tenta transformar pequenos gestos em grandes declarações de amor. Afinal de contas, o amor é sempre imprevisível. E é justamente disso que a gente gosta. Dessa combustão de emoções que faz nosso sangue ferver, das surpresas que tiram o nosso fôlego e dos carinhos que nos confortam e nos fazem sorrir. Os convidados do programa de hoje são peritos nessa ciência que a gente chama de amor e tem muito para nos ensinar. Vocês devem estar se perguntando o que é que esses patinadores estão fazendo aqui hoje, não é verdade? Eu explico. É que eles têm tudo a ver com esse presente aqui, que era pra Ana Paula, personagem da nossa próxima história. Ninguém entendeu nada, né? Então olha só. Ditado que quem casa quer casa. Mas no caso da Ana Paula e do Leandro, não foi bem assim. Eles nem chegaram a casar e a Ana Paula já teve que conviver com essa história de sogro, sogra, toda a família reunida. E isso acabou desgastando o momento de vocês, né, Leandro? Foi exatamente isso. Não foi exatamente isso, né? Porque assim, acabou. Foi também isso? Também isso. Acabou desgastando e aí ela achou melhor ir embora de casa, achando que o relacionamento ia melhorar. E ao invés de melhorar, piorou. Aí a gente acabou terminando e eu quero voltar pra ela. Quanto tempo vocês ficaram juntos? Um ano. E por que que ela já se viu envolvida com toda a sua família? Por que que houve? Que houve aí? Assim, ela morava sozinha já num outro apartamento, aí a gente começou a namorar, foi muito, muito rápido. Eu chamei ela pra morar em casa, porque ela pagava aluguel. Eu falei, meu... Pra facilitar as coisas. Vai guardando esse dinheiro, claro, pra gente casar, tudo. Mas ela se dá muito bem com meu pai, com a minha mãe, com toda a minha família. Eu também me dou muito bem com os pais dela, com a família inteira dela. E aí, mas a convivência a dois não é fácil. Os dois morando na mesma casa não foi fácil. E ela resolveu mudar pra ver se melhorava. Não, vamos voltar à vida que a gente tinha antes. Você na sua casa, eu na minha, aquela vida de namorado. E aí ela se mudou e foi pior, assim, porque aí eu comecei a ficar desconfiado, com mais ciúmes e tal, a cobrança ficou maior. E ela não gostava disso, de pegar muito no pé, essas coisas. Aí a gente acabou brigando, começamos a brigar muito mais. E separamos. Ela é muito ciumenta? Um pouco. Você é muito ciumenta? Eu sou ciumenta. Bastante. Bastante? Bastante. Mas assim, bastante de ficar com ciúme dos amigos, como? Então, também, de amigos homens, sim. Você de mulher, ciúme? Não. Vocês se falam sempre? Quase todo dia, porque ela é secretária do diretor onde eu estudo. Eu faço faculdade à noite e ela é secretária do diretor lá. Então é muito chato ver ela todo dia, o pessoal mexendo, e eu não poder falar nada, e olhando e não poder fazer mas nada. Mas também se você fosse namorado dela oficialmente... Também eu não ia fazer nada, do mesmo bom, jeito. É isso que eu ia falar, você ia bater em todo mundo, também não é isso, né? Brigar com a faculdade toda, porque ela é linda. Ela faz todo esse sucesso mesmo ou é coisa da sua cabeça? Não, faz muito sucesso mesmo, ela é muito, muito bonita. Tá. Muito demais. O problema, então, de vocês, não sei, você me corrija se eu estiver errado. Foi uma falta de maturidade pra lidar com esse relacionamento mais sério, com esse negócio já de morar junto? Sim, foi uma falta de maturidade minha também, questão de algumas mentiras bobas, aquele medo, mas se eu falar, ela vai brigar. Sei. Então eu não vou falar, aí eu acabava não falando e ela descobriu, então a briga era maior ainda. Sei. Agora vem cá, o que você podia fazer assim pra surpreender a Ana Paula, pra ela falar, ele gosta de mim mesmo? Tá certo que você procurar um programa de televisão, ela já vai sentir que, né, o negócio é sério. Mas o que mais você poderia fazer? Você tem ideia de alguma coisa assim que ia chamar a atenção dela? Ah, assim, a gente tinha a mania de todo domingo ir pro Parque Vila Lobos andar de patins. Ah, você patina? Não. E como é que vocês faziam, então? Eu andava de bicicleta e ela de patins. Ah. Ela adora patinar. Eu nunca quis aprender a andar de patins. E ela sempre fala, Leandro, aprende pra gente andar junto, aprende pra gente andar junto.
Não, eu tava disposto a aprender a andar pra poder andar com ela. Você já tentou alguma vez andar de patins? Não, nunca. Ela anda naquele patins inline, que as rodinhas são alinhadas? Sim. É difícil, hein? É difícil. Mas... Você sabe andar no outro patins, pelo menos? Também não. Ah, entendi. Não, realmente vai ser uma coisa que ela vai surpreender mesmo. Você tá disposto a aprender ou você tá disposto até a cair, tudo bem, qualquer coisa, de qualquer jeito? Qualquer coisa, tô disposto a aprender, topo qualquer coisa pra surpreender a Ana Paula. Que legal. Muito bem. Parabéns por assumir tanto assim seu sentimento. Vamos fazer assim, então. Você já me deu uma dica do que você pode fazer. Eu vou procurar por ela e a gente vai ver, então, o que é que dá no final dessa história, se você consegue surpreender a Ana Paula mesmo. E aí, eu quero ver você falar pra ela, agora quem manda no relacionamento é você. Eu quero ver, eu vou estar do lado pra você falar isso. Combinado? Combinado. Boa sorte. Obrigado. A mensagem que o Leandro gravou tá aqui. E eu vim até a estação Barra Funda do metrô aqui em São Paulo, porque por aqui a Ana Paula passa todos os dias. Ela desembarca aqui e segue a pé pro trabalho. Agora, dá uma olhada na minha tarefa, encontrar a menina num lugar que tem só isso de gente. É, a minha missão não era fácil, mas vamos combinar que a do Leandro também não era. Ele precisava aprender a patinar em poucas horas. Bom, primeiro ele tinha que conseguir ficar em pé. Dá licença, só um minutinho. Como você chama, por favor? Mas só fala seu nome. Tatiana. Tatiana, tá bom, obrigada. Não é ela, mas a roupa era parecida com o que me falaram. Moça, como você chama, por favor? Como, Carol? Obrigada, Carol. Ah, tá de branco e preto, tem que perguntar, né? Oi? Como você chama, por favor? Vanessa, obrigada, viu? Como você chama, por favor? Como você chama? Ah, tá bom, obrigada, Arlete. Como você chama, por favor? É, Fernanda. Tá bom, Fernanda, obrigada. Ah, você não dá. Ai, tem uma moça ali. Moça, como você chama, por favor? Patrícia? Obrigada. Oi? Calma, não vou fazer... Só preciso saber seu nome. Meu nome, Ah, obrigada. Achei que era ela. Vamos! Licença, licença. Dá licença só um minutinho. Como você chama, por favor? Ai, pelo amor de Deus, você vai me matar de tanto correr. Não, só me fala como você chama pra eu saber se você é você. Como você chama? Um minuto. Ana Paula. Ana Paula. Ana Paula, pelo amor de Deus, você vai me matar. Vamos parar pra conversar? Eu não sei, mas é porque eu tenho uma mensagem pra você. Você precisa me acompanhar pra você ver do que se trata? Vamos comigo. Mas depois eu te levo no trabalho. É rapidinho. Eu te levo no trabalho, vamos fazer assim? Não, pra cá não, vamos pra lá. Vamos parar! Você quer me matar de correr, menina? Ai, para! Vamos rapidinho, depois eu te levo no trabalho. Tá bom. Por onde a gente sai aqui? Nem sei pra onde você vai. É, não posso te contar. Pra lá. Vamos lá. Pode entrar, Ana Paula. Ana Paula, tá nervosa aí querendo ir pro seu trabalho, certo? Então já vou te mostrar logo do que se trata. Você desconfia do que seja? Tem medo, tô vendo alguma coisa. Não sei, vamos ver. Oi, Ana Paula. Eu tô aqui hoje demonstrando todo o meu amor pro Brasil todo. Tô fazendo um super esforço pra aprender uma coisa que você adora fazer, que a gente fazia direto, mas só você fazia ou não.
Então eu tô aprendendo para que a gente possa, num futuro aí, fazer os dois juntos. E Ana Paula, te amo muito. Queria que você estivesse ao meu lado, não queria que a gente estivesse separado. Mas aconteceu, né? A gente não escolhe o dia de amanhã. Mas eu tô me esforçando para que o dia de amanhã seja junto a você. E tô te esperando. Vem pra cá, eu quero te ver. Eu te amo muito. Um beijão. Com ele, tá te esperando no lugar. Isso aqui, Ana Paula, é assim. Se você vai lá falar com ele, isso aqui é seu. Se não, você deixa aqui, eu vou lá devolver pra ele. Eu converso depois com ele. Eu vou conversar com ele o quê agora? Ué, o que ele quer falar com você, não sei. Então vamos lá. E aí, Ana Paula? Eu vim pra te devolver. Pra me devolver o patins? Por quê? Você não quer? Não, não quero. Não quero mais nada. Quer dizer, eu não quero voltar com você. Só o tempo vai mostrar se eu realmente vou mudar ou não. Tudo bem. Quem sabe? Quem sabe? Se um dia eu mudar... Quem sabe? Te amo muito, viu? Solidão, o silêncio das estrelas, a ilusão. Eu pensei que tinha um mundo em minhas mãos, como um deus, e amanheço mortal. E assim, repetindo os mesmos erros, dói ver que toda essa procura não tem fim. E o que é que eu procuro? Bom, acho que todo mundo ficou curioso para saber o que é que tinha dentro da caixa que a Ana Paula devolveu pro Leandro. Pois bem, tá aqui. Um par de patins novinho, porque a Ana Paula adora patinar. O Leandro queria patinar com ela, ele aprendeu. Mas não foi dessa vez. Mas tudo bem, eu aposto que todo o esforço que o Leandro fez não foi em vão. Pode até não ter trazido a Ana Paula de volta, mas com certeza mostrou pra ele que em alguns momentos da vida é preciso amadurecer. Dói, né? Mas lá na frente, essa dor nos torna mais fortes e mais seguros emocionalmente. Agora, deixa eu perguntar pra você uma coisa. Você acredita no amor? Já viveu uma grande paixão? Já sei. Não vê a hora de se declarar? Então é fácil. Escreva pra Caixa Postal 26084, CEP 05513-970, São Paulo, SP, e me conte a sua história. Se preferir, você pode telefonar ou então mandar um e-mail. Só não esquece de mandar a sua foto também. E logo, logo, é você quem vai estar aqui declarando seu amor pro Brasil inteiro. Já pensou que chique? Por falar nisso, eu vou precisar da ajuda da minha plateia para contar a nossa próxima história. Muita atenção, porque eu vou contar para vocês.
A história é da Juliana e do Jorge. Em 5 anos de relação e 2 de casados, eles já foram e voltaram mais de 10 vezes. Todo mundo já viveu uma história parecida com essa, né? Mas a Juliana cansou. Ela quer dar um basta nessa situação e, para isso, pediu a minha ajuda. O Jorge é esse moço que vocês vão ver agora. Olha lá, esse é o Jorge. Olha que bonitão. Pois é, o Jorge é modelo e acha que veio até aqui para ajudar a gente a enganar uma outra pessoa. Todo mundo entendeu, certo? Ele vem pra cá pensando que vai participar de uma história que não é a dele. A gente vai trazer aqui 3 pessoas no palco e eu vou começar a contar a história do Jorge como se ela fosse do outro modelo. E aí eu quero ver a cara do Jorge quando ele perceber que o da história, na verdade, é ele. Vamos ver a foto de novo, só pra ficar bem fresquinha na memória de vocês. Ó lá. Certo? Muito bem. Tão vendo? Bonitão o Jorge, né, mulherada? O que vocês acharam? Bonito, sim ou não? É, eu sei, eu percebi. Vocês estão meio desanimadas? Acho que vocês não viram direito. Põe a foto do Jorge de novo. Olha que moço bonito, plateia. É bonito, sim ou não? Sim! Agora sim. Então vamos lá. Vamos conhecer os 3 modelos que vão participar do programa hoje? Gre, Jorge e Edson, sejam muito bem-vindos ao É o Amor. Tudo bem, meninos? Prazer. Tudo jóia? Tudo bem? Tudo bem? Oi, tudo bom? Tudo. Muito bem. Plateia, gostou dos meninos? Sim ou não? Sim. Percebi. Vem mais pra cá, você fica os 3 aqui alinhadinhos, um do lado do outro, pra gente ver melhor vocês. Bom, meninos, a gente chamou vocês aqui hoje porque eu tenho uma surpresa pra um de vocês. Tudo bem? Você fez uma cara meio estranha. Tudo bem. Tudo bem, Edson? Tranquilo. Tudo bem pra você, Greg? Tranquilo. Você gosta de surpresa, Jorge? Eu gosto. Bom, então tá todo mundo bem, né? Então tá tudo certo. Agora, alguém imagina pra quem seja? Você acha que é pra você? Acho que não. Acho que não? É pra você? Possivelmente. Possivelmente? É pra você, será? Ah, eu tô em dúvida. Tá em dúvida. Tá certo. Então eu vou dizer agora. Jorge, pode dar um passo à frente. Greg também. Se vocês deram um passo à frente, é porque a surpresa não é pra vocês. Infelizmente. Que aliviado que você ficou, né? Tudo bem, meninos. Podem sair por ali, muito obrigada. Na verdade, não. Vem cá. Vocês não querem escutar a história do amigo de vocês? Podem sentar aqui. Porque senão vocês vão lá embora. Não vão... Tá meio tenso? É tu. Tá um pouco, né? Senta aqui. Senta aqui pra gente conversar melhor. Ô, Edson. Você é casado? Sou casado. É casado. Muito bem. Há quanto tempo de casamento? 2 anos. 2 anos. Mas vocês... Sou separado. Você é separado, né? Separado no momento. Ah, entendi. Quanto tempo faz que vocês separaram? 3 meses. 3 meses. Isso. Mas vocês já tinham separado outras vezes, que eu sei. Várias vezes. Mais de 10 vezes. Mais de 10 vezes em 2 anos de casamento? Em 2 anos. Nossa, nossa, né? Oh, que coisa, né? Entendi. Por quê? O que que acontecia? Por que que vocês brigavam tanto? Muitas brigas, ciúmes, muitos ciúmes. Agora você tá separado no momento, né? Tô separado, tô morando com a minha mãe agora. Com a sua mãe? Isso. Então vocês não estão morando juntos, ela tá não. Na casa de vocês e você tá morando com tô sua morando mãe? Tô morando com a minha mãe. Vocês têm filhos? Temos uma filha. Uma filha. 3 anos e meio. Como que é o nome da moça? Maria Eduarda. Maria Eduarda. Entendi. O que você tá fazendo? O que você tá fazendo, careta? Hã? O nome da minha filha é Maria Eduarda. Ah, mas sua história não é parecida com essa, não, né? Pior que é. Pior que é? Pior que é. É muito... É parecida? Você também separou mais de 10 vezes? Não é parecida, é ela. Essa história é sua? É isso mesmo, Jorge, essa história é a sua. Não tem nada a ver com o Edson. O Edson só ajudou a gente. Obrigada, meninos, podem sair por ali. Jorge, senta aqui. Senta aqui agora. Jorge, a surpresa que eu tenho é pra você. Sem palavras. Você pensou que você tinha escapado de mim, né? A hora que eu falei pra você dar um passo à frente, você falou, ah, uf, acabou. Tá só começando. Se você ficou tão surpreso quanto o Jorge, fica por aí, porque no próximo bloco a gente descobre o que é que foi reservado pra ele. Não sai daí. Mantenha a chama do seu relacionamento acesa a cada dia com as dicas do É o Amor no seu celular.
Envie SMS com a palavra AMOR para 48069. Surpreenda quem você ama.